nós vamos precisar de uma folha de papel crepom, uma laranja, uma vermelha e uma amarela. Eu peguei no comprimento ali da folha de papel crepom, medi 40 centímetros e passei a tesoura. E assim eu tive as 3 folhas na mesma medida. Pode utilizar também uma folha de papel de seda, e aí ela não precisa ser cortada, pode ser no tamanho inteiro dela, tá? Nós vamos precisar de um peso para colocar no centro da nossa fogueira. Eu utilizei uma pedra, você pode utilizar o que você tiver aí na sua casa, tá? E para prender, eu utilizei este elástico, mas pode ser um fitilho, pode ser um barbante, tá? Basta prender ali, ó, logo na base, após a pedra que eu coloquei ali, você pode usar o que você tiver em casa, tá? Vamos fazer o mesmo procedimento colocando ao centro a parte laranja que já foi feita, tá? Vamos prender com o elástico novamente. Primeiro, junta as pontas, ó, para ele ficar numa medida mais centralizada, né? Junta as pontas de um lado, do outro e coloca o elástico bem embaixo na base, envolvendo ali a pedra, tá? Lembrando, eu utilizei uma pedra, mas você pode utilizar o que você tiver em casa, uma caixinha, uma borracha, o que você tiver aí, tá bom? E agora, o mesmo procedimento com a folha vermelha por fora, tá? Então, junta-se as pontas para centralizar, né? E passa o elástico na base, envolvendo as 3 folhas. Muito simples e fica tão bonitinho, né? Pronto, a nossa fogueira está pronta. Mas vamos fazer agora a lenha? Topa? Vamos lá? Então, eu utilizei aqui o desenho de madeira numa folha de sulfite. Se você tiver rolinho de papel higiênico ou rolinho de papel toalha, pode fazer também, tá? Aí você faz essa decoração no rolinho de papel higiênico ou papel toalha. Eu cortei a folha de sulfite numa medida de 7,5 centímetros, tá? Ou seja, dividi a folha em 4 partes. E agora, vamos montar os rolinhos. Basta passar cola no sentido mais do comprimento, né? E fazer o rolinho, montar o rolinho, ó. Muito legal, muito simples. Fazendo isso com as 4 partes. Prontinho a montagem da nossa madeira, basta colocar assim e a fogueira no meio, prontinho.